Vez que eu roubei seu namorado. Colete. Tô brotando. Rapaziada do colete chegou já, tá? Então bora comprar colete pra favela, família, vambora. É o colete. Como é, amigo? Não vai matar o não, hein? Então manda 10 lá aí. Salve, esses papinhos tortos aí de... Salve, salve. Maconha. Caralho, mano, quase morri, pai. Por quê? É. Deixa eu te perguntar, quanto é que ficou aí? É, vocês pediram 40, né? Correto. É, 10 cada, ficou 400. Transferência da Orange? A transferência. Qual é o passaporte? 650. Laranja é Igor, né? Isso. Aí, ó, tá na mão. Valeu. Tem mais aqui? Tem mais? Eu acho que... É mais 8. Tem mais gente pra buscar aqui? Consegue pegar aqui? Eu já peguei 12 já. Eu vi. Vê se as cartas aí. Tá, consegue pegar aqui. Aí. Fechou? Fechou, fechou, irmão. Tamo junto. Hein? Valeu, viu? Bom trabalho. Qualquer coisa aciona. Beleza. Vai que usa mais. Não usa não. Ó o cara. Família, esse cara é um riquinho que ele vem comprar arma, tá ligado? E... Olha a merda. Sabe aquele riquinho lá que vai comprar arma? Ele tá mandando mensagem aqui, falou que os meninos dele tá preso em Cuba, mano. Aí ele tá perguntando se tem coisa grande aqui. Deixa eu ver qual é a fita desse cara, peraí. Ah, então aqueles menor que tava... Que deram dinheiro pra gente correr, não era tu que tava correndo? Escuta. Olha só o que ele mandou. Fomos negociar o negócio lá da nossa empresa e eles estão confundindo, estranhando a gente. Tá ligado aquele menor riquinho lá que veio aqui, comprou vários bagulho que tu ameaçou assaltar ele? Aham. Tá ligado os outros menor que tava lá em Cuba, que o povo de Cuba atirou no helicóptero por causa dele? É o bonde desse cara. Tá lá preso em Cuba tentando desenrolar os bagulho. É o bonde do riquinho. O cara tá falando comigo aqui. Vai tomar. Se fudeu, amigos. O Joe já desconfiou desse cara desde o início. Ó, eles falaram assim: tá na City, meus meninos estão presos lá em Cuba. Tem coisa grande aí? Eu falei: qual é? Como assim, preso em Cuba? Aí ele: fomos negociar um negócio lá da nossa empresa. Ou seja, são de uma faca eles. E eles estão confundindo e estranhando a gente. Vou ligar pro Goiaba aqui. Escuta aqui. Calma. Manda matar. Visão, meu truto. A polícia. Nós vamos matar uma PRF hoje. Os cara falou pra mim que não era gangue não, pra mim. Os cara falou que não era ninguém não, mano. Ó, aí ó, o Riquinho tá pedindo arma grande aqui pra minha menina pra invadir vocês, parça. É, mano, a Ema acabou de me passar esse informe, mano. Que Riquinho que é esse aí? Como que ele é? Você lembra? Peraí. Pô, mano, ele vai vir aqui agora, se tu quiser na gente. Ele falou que ele tá vindo aqui agora, mano. Vou render ele aqui. Se liga. Se liga, ele vai vir aqui. Nós vai vender arma pra ele, só que nós não vai entregar, tá ligado? Eles falaram, é a Deluxe. Roubar dinheiro dele. É isso.
Família, vai vir um mano aqui que nós vai render, tá ligado? Só que não é, não é pra chegar esculachando, não. Deixa, finge que nada tá acontecendo. Ele vai comprar a arma. Depois que ele pagar, fazer o Pix, nós rende. Fechou? Isso é fechou. Tá, Raul. Vai, vai ter uma treta aqui. Tá, Raul. Tá, Raul. O que eles querem fazer em Cuba? Aí, chegando. Peraí, tô brotando. Dois carros lá na fora. Na suavidade, na suavidade. É, Cuba, vai Cuba. Chegar ele tá mais junto? Um. Falou que é Cuba. Oh, salve. Salve. Quem que é? O Marcola, salve. Hein? Ô, oh, visão, meu oh. Pai. Salve, aí, família. Salve. Salve. Você viu a merda, velho? Porra, os caras estão tudo presos lá, velho. Costa aqui, costa aqui, costa aqui. E aí, família? O que que tá rolando? Cara, prender nosso menino lá na Cuba. Prenderam, prenderam seus amigos em Cuba. Estão lá, estão lá. E mas quem prendeu? Vocês vão invadir lá? Vocês Cuba vão invadir lá? Acho que é o exército, se pá, mano. O exército? É, não sei o que, que eu vou fazer. Eu tô até meio sem papo com eles. Sem é papo, porque, né? Pô, sem é... papo. Entendi. Os caras estranhou, então, véio, mano, que nós é... tem... Nós, é nós tá tendo tudo. O que, que vocês querem comprar? Nós tá tendo tudo hoje. Demorou. O que, que eu não tenho daquilo? Oi? Depois dessa. Teve uma dessas aí, que eu pedi essa aqui, mas você falou que tem uma outra que é melhor, não tem que essa aí? Tem, tem, deixa eu ver, peraí. Hoje eu vou levar muito coisa, eu tô puto, tá? Vamos ter que ir lá em Cuba resolver isso. Infield, mano. Infield é resolver melhor, jeito, né? Mano. Infield é melhor, tá? 340, mano. Melhor 340? Que nós tá tendo. É, melhor que essa daqui que eu tô na mão. E a Muni dela tá quanto? A Muni, deixa eu ver. Isso. É, mesma coisa. É. 48 mil, mano. 100 unidades. Então, fechou. Ó, 10 em field. É isso. Munição é 100 unidades, aí? Isso. Já, pra botar 2 mil unidades. O cara vai pagar 10 em field. Deck e bota 2 mil. Desse aí é 2 mil. De fuzil é 2 mil. 3.400, né? E, isso. Não, 1.331. Pix é transferência. Tá. 2 mil munição de fuzil, né? 2 mil munição de fuzil, né? Isso. Os caras vão tomar um golpe fudido, mano. Peraí, pode falar o valor aí de novo? 3.400.000. E o valor da munição fica 960 mil. Peraí, o... A conta qual que é? 1.331. Ah, deixa eu mandar as munições. Quanto deu a munição? 960 mil. Isso. Aí, eu vou mandar os 960 agora. Fechou. Vocês querem mais alguma coisa? É, isso lá. Essa daqui, 9. Quanto que é? 10 decks. E quantas munições? Rola aí, rapaziada. Sabe, porque... É umas 600 só, mano. É 600. Tá, peraí. É 600, tá bom. 10 tech, fechou. Então, né? 10 tech e 600 muni. Faz a calculadora aí das muni aí que eu vou fazer das tech. Tá. Nossa, eu tô com muito dinheiro na mão, velho. Que pariu. Olha aí, rapaziada, deixa aí no banco ali. Calma, vai calma, lá, relaxa, só aí. Eu. Relaxa. Daí que eu levo lá. Aqui dentro ninguém vai fazer nada com vocês não, parça. Relaxa. É, pode ficar não, tranquilo. Depois a gente vai guardar lá. Depois vocês vão, calma aí. É porque eu tava com a quantidade de menores. Agora, irmão, vocês vão fazer o seguinte. Me espera lá, me espera lá no cemitério lá, por gentileza, que a gente vai fechou. Entrar lá com vocês lá. Deve eles vão lá pro cemitério lá. Pode ter um banho. Uhum. É, isso que é foda. Enrola, enrola isso. Cheguei. Tem que rolar o máximo possível. Agora. Tá? Agora se liga. Agora o maninho aí, tu vai desenrolar com os caras, tá ligado? E mano, os caras vão rodar. E aí agora tu, quem vai matar é tu, mano. Porque tu vai ver o bagulho lá de Cuba lá que eles estão fazendo. Eles falaram ali pra mim que iam pegar arma com nós, tá ligado? E ia desenrolar em Cuba sem papo. Ou seja, eles iam invadir lá. Tá ligado? E eles estão comprando arma pra, tipo assim, muita galera. Tu tem esse sprint aí? Do consigo, celular? Consigo, consigo. Fechou.
Só isso basta. É, então. Mas eles falaram ali, eles falaram ali com nós, pô. Que eu falei, o que vocês querem com Cuba? Eles, ah, nós vamos resolver isso daí sem papo. Rola os caras aí, vai trocando ideia aí. Vamos sair daqui da frente. Vai trocando ideia. Vai trocar ideia com eles. Eu vou ficar lá perto, mas... Vai lá. Bora sair. Goiaba tá aqui na... Goiaba tá aqui na... Blindado. Perda P1. É isso. Eu sabia que era eles desde a hora que eu vi o carro. Passar a visão pra eles aqui. Qual é a família? Deixa eu passar a visão pra vocês aqui. Cola aí. Oi, mano. Não, passar a visão pra vocês aqui é o seguinte, esse cara, ele compra arma. Esse cara, ele compra arma com nós, tá ligado? Aí ele me mandou um papo aqui, eu tenho até print. Vou mandar pra um de vocês aí. Falando que vocês prenderam um pessoal lá e queria comprar arma com nós pra poder invadir vocês lá, tá ligado? Aí eu falei, ah, tu quer comprar arma? Beleza, vem aqui. Nós pegamos o dinheiro do cara, agora a arma ele não vai ter, tá ligado? O dinheiro é nosso e vocês fazem o que vocês quiserem aí, ó. Eles pediram... Mano, e tipo assim, eles têm uma gangue que mora ali do lado, tá ligado? E é mó galera, mano. Porque eles pediram 10 infield, 10 tech, e pediram coisa pra caralho. Tá ligado? Então, pega a visão. A gente interrogou os mano lá. Um deles era ex-PRF, agente da PRF. É? Delegado da Core ligando pra eles. Cara da 4, isso. E outra situação aí também. Os boca aberta. Ela falou que era de seita, que é tudo do seita. São cinco cabeças aí, entendeu? Cinco cabeças na frente do negócio aí. Então, o seguinte é pouca. Vê o que eles têm pra informar pra gente ali, porque agora a gente já sabe. Tá pagando de crime aí. Tá comprando arma, entendeu? Poucas ideias. E nós vai ficar com essa porra toda, irmão. Ninguém mandou comprar aqui e querer entrar em Cuba. Eu já falei na música lá, ó. Nós tá juntinho colado nessa aí porra. Sim, irmão. Botei. É isso, nessa Cadê? Porra. Bora lá. Cola aí, Cadê? Família. Vem. Posso algemar os dois? Calma. Deixa a rapaziada chegar. Deixa eles fazerem a parada aí. Já. Olha o bonde. Amílio, os caras chegam. Olha o bonde. Isso. Tamo aqui, tá no cemitério. Aí, família, vocês não queriam trocar papo com Cuba? Trouxe aí pra e vocês. E aí, rapaziada? Fala comigo. É, meu Deus. Calma aí, dias, homens. Afasta aí, família, afasta aí. Aquele ali, ó. Falta aquele ali, ó. Calma, de branquinho aqui que tá encostado na lata. De branquinho, é que tá encostado na lata. Dá licença aí. Então, foi dois. Ô, doutora, lá, tá traz ele aqui, deixa eu conversar com ele aqui rapidinho. Tá gentileza. Valores, me acompanha aqui, ô. Eu. Vamos lá. Aquilo que passar pra gente, prender os manos. Segura aí, Alex, segura aí. Deixa o doidão aqui, deixa o doidão tudo junto. Caralho, peraí. Continua. Mano, acabei de pegar 16 milhões. Mano, nós estourou. Estouramos no norte. Já tá no baú, mano, pros caras não invadirem nós. Calma. Vamos lá. Vem comigo alguém pra guardar esses. Tica, eu tô com 16 milhões aqui. Ô, Tica, eu preciso de você aqui. Calma aí que eu vou guardar no baú, mano. Calma, deixa eu guardar o dinheiro. Se nós tomar invasão, nós tá fudido. Mano, 16 milhões, nós vai comprar arma pra caralho nessa Estouramos porra. Estouramos no norte. Ai. E o outro cara ainda tinha mais dinheiro. Fériazinha sem farm? 16 milhões. Bora pra tudo, valeu pra jogar 2G36 no baú. É isso, pô. Agora eu tô só imaginando também. Pô. Imagina se os caras vêm invadir nós e tá Cuba vai, aqui. Não vai. Tô chegando. Fica na contenção aí, família, que o bagulho tá pesado. É isso, vamos dar de Maria aqui não. Quero contenção nas lajes, por favor. Pô, de perto da lixeira, mas é da moita aqui. Tá muito estranho esse cara ter que ser. Mentira? Ah, cadê a Tica? Cadê a Tica? Fala aqui, tá te chamando de mentirosa aqui, ó. Qual foi? Pra cima de moar, pô?
Pra cima de voar? Eu te chamo de mentiroso, porque não tá querendo invadir cadê nós, cara não tá querendo comprar aí? Nada. Cadê o cara do print aí? Pô, eu tô em dois aqui, como que eu vou invadir você, velho? Passa aí o telefone pensar, que eu mando o print agora, irmão. Pega aí, 543-807. Questão de lógica, então demorou, demorou. Se você não tá no erro, você fica de boa. Não adianta ficar agitando, não, irmão. Você ainda vai ver esse print aqui, vamos ver qual é que é. Pai, sabe o que, é que o mano lá me qual falou? Ah. Que esse aqui é o fornecedor de arma dele. Ele que fornece as armas. Narizinho. O cabelo vermelho aqui, o foguinho? É, eu... Ah. É o Leonardo. Peraí. O... Um fala só, não vem querer cantar de galo aqui não, viu? Deixa ele falar aí. Continua aí. Com licença, rapidinho. Aí, ó. Com licença aí, rapidinho, rapaziada. Porque aí, eu tô com ódio. Tô com ódio tão grande. Nossa senhora, isso é agressão, velho. Agora. Ai, mano. Ai, peraí. Os caras acham que. Mas vai apanhar até o. Não, peraí. Tica, cuidado, Tica, da nossa maldade. Eu vou ficar até o túmulo aqui, mano. Quem é que tava do meu lado na hora que eu perguntei o que é que eles vão fazer com o Cubo e eles falaram que é pouco papo? Tá, rapaz. Sua vida tá na minha. Oi, irmão. Você vem cantar de galo? Já viu o print, né? Já, vou mandar aqui pro. Cheguei. Me perdão, viu? Não era minha intenção. Não, suave, suave. Ai. Pegou, enchei, pegou. Tá bom, pode bater. Que hora você passa. Quem foi que me chamou de mentirosa? Foi tu, né? Eu tô quieto desde a hora que eu cheguei. Pô, ah, com o padre aqui, ó, de cabelinho vermelho. Cadê o outro? Cadê o outro, mano? Na minha cara, ô vagabundo do caralho? Na minha cara? Quer falar que eu sou mentirosa na frente de geral? Todo mundo viu ali, irmão? Vai morrer! Você mandou o print? Mandei o print e ali na frente todo mundo ouvindo, não, eu te perguntei. Eu falei que eu queria catar eles, pô. Ali na frente todo mundo ouvindo, eu te perguntei. O que, que tu exatamente, vai fazer? Exatamente, eu falei o seguinte. Tu falou tô assim, dois, tô com pouco papo com Cuba. Quero as armas aí pra invadir aquela porra lá, irmão. Eu não ouvi, não. É isso. Tu não falou isso, não? Tá chamando a mina de mentirosa, né? Que tá isso, chamando. Não chamou de mentiroso aqui. Mentira, isso não. É isso. Quem vai matar esse cara sou eu, tá, cê família? Você não é homem, não? Sendo homem, acho que ela que não tá sendo mulher. Manda essa foto aí pra mim que eu quero ver. Então, mano, é o seguinte, tu vai falar Fabinho, na minha cara que você falou que não, que tava com pouco papo. Ué, olha o print aí, pô, vê se eu falei que eu queria pegar esse. Não acordei muito bonzinho, não, doidão. Não acordei muito bonzinho, não. E a questão é simples. Você tá metendo louco na frente da comunidade. Tocou, eu de preto. De Cuba aqui, é o seguinte, ela tá metendo louco pra você. Você é sujeito um homem ou um saco de aí, doutor de preto. Tem alguém tocar um telefone aí pra tu? Seguinte, homem não mesmo pra trás, cheguei, não, rapaz. Irmão. Homem não tem duas palavras, não. Entendi. Seguinte, escuta aqui. Pera aí. Vamos ler aqui, ó. Vamos lá. Loira, tá na City, meus meninos estão presos lá em Cuba. Tem coisa grande aí? Fomos negociar um negócio lá da nossa empresa e eles estão confundindo. Como que você sabia disso aí, irmãozinho? Fala pra mim. Tem infiltrado no meio de vocês, porra. Caralho! Como é que é? Rapaziada, eu vou pedir pra vocês de novo. Afastem, por gentileza. Mais longe. Família, abre uma roda aí, na moral. Abre uma rodinha aí, na moral. Rapaziada de Cuba aqui, postura. Então vamos lá então, vamos lá. Fala comigo aqui. Vamos lá. Sua vida tá em risco aqui, doidão. Vamos lá, vou tratar você na moralzinha, a última tentativa. Fala pra mim. Quem que tá infiltrado lá? Quero nomes. Não vai falar? Tem nego infiltrado dentro do exército. É isso? É isso. Ah, que bacana, hein? Fala, não vai falar aí, quem pô. Que é. Então, pera aí. Vem aqui, irmãozinho. Vem cá. Claro, pô. Ele falou pra mim o seguinte, que ia fazer um trampo de táxi aéreo pra você. Você conhece esse rapaz aí? Quem? Esse aqui, ué. Ou também ele tá mentindo. Todo mundo mente. Aqui só você que tá certo. Não tá conhecendo, pô? Não sei. Eu acho que foi o que eu paguei lá, pô. Foi 300 mil ainda, viu? Os caras aí querendo pegar os cubanos aí, mano. Tá ligado, né? Esse aí é um dos infiltrados ou foi? Querendo comprar arma aqui com nós. Ah, não. Então tem mais, então. É uma renca infiltrada lá. Vocês é o bichão mesmo, hein? Infiltra ele dentro do exército cubano. Eu vou falar pra você, de bater palma, mano. De bater palma, os bichão. Aí, vamos lá. Qual ligação que vocês têm com a Core, com a PRF aí? Fala pra mim. Não tem ligação com a Core, não, velho. Os caras viram vocês saindo de dentro lá. Que é PRF, velho. Ele é?
Mas acabou de falar que era advogado, mano. Não sei como funciona, pô. Não sou advogado, não. Nossa, tá bravão ainda, doidão? Só falando pra você. Ô, irmão, tem água aí? Rafa. Eu tenho aqui, Tiga. É água? Tem aqui, tem aqui água. Eu vou te falar um negócio com você, doidão. Você tá achando que tá todo mundo aqui metendo louco aqui, né? Não, velho. Não, eu tô falando sério. Pegou já? Metendo louco por quê? Fala pra mim. Tá, então pera aí. Então a Tica que tá mentindo. Ela que tá mentindo. Então é o seguinte, Tica. Ele é todinho teu. Faço o que você achar melhor com ele aí. Eu quero conversar com o outro. Chega aí, doidão. Não fala nada não, né, irmão? 02, antes de falar uma coisa, quando o cara ligou pro... O cara da Cora, o Deus. Telefone do cara de preto não é mexido assim, tá ligado? Cuidado, Rime. Sai de, cuidado, Rime. Sai de trás. Quem aí, que tava família? Te ligando antes aí, doidão? Sei lá, não vi não, velho. Eu vi na hora que eu perguntei. Passa o número aí de quem tá te ligando, hein? Passa aí pra mim. Não consigo pegar o celular, não. Você, que tava você não lembra de cabeça? Negativo, responde pra mim. Ele vai falar não, mano. Vai falar não. Esse cara é da polícia, pô. Já vi polícia investindo. Então, deixa eu te perguntar, da onde que tu arruma tanta grana, mano? 20 eu milhões? Eu sempre falei que eu sou listrante, velho. É o quê? Sou investidor, velho. Tá investidor. Investidor. É isso, agora tu vai investir lá no inferno, tá ligado? E morreu. É isso. Vai investir com capeta. Vai investir com capeta, porra. É doido isso, mano. Isso, a advocacia e a empresa de segurança. Quanto sobrou coisa ainda? Eita, sobrou, não pegaram arma? Ave Maria. Nossa, chapado. Oh. Ainda encheu os bolsos, ainda assim que é bom. Porra, 20 milhões nós pegamos dos caras, mano. Então não tem como. Oh. Tá tranquilo mesmo? Tranquilo, top. Irmão. Tranquilo. Contar um bagulho pra você. Eu tava lá com outro mano lá, que era da PRF lá. Adivinha quem liga pra ele? O comando da Core. Esses caras é infiltrado da polícia, irmão. O cara ligou lá pra ele, mano. Acredita? Rapaz, os caras metendo louco, vindo comprar bagulho aqui na favela, mano. O cara ligou lá pro outro e falou assim, não, é porque a gente faz segurança dos meninos aí. Segurança dos meninos. Vai fazer segurança da carreira, rapaz. A próxima segurança que ele vai fazer é do Diabrado, filho, lá embaixo. Filho. Já foi. Foi, tem mais aí pra ir, né? Mano, se esses caras for da polícia e estiver investigando aqui, fodeu. Se eles for da polícia, eles não investigam mais nada, que morreu todo mundo. Uhum. É, mas vai saber, né, que vieram aqui, tá ligado? Não, isso aí, cara, isso é de verdade. O mano falou que fez volta de core. Vocês têm volta de core, o cara tá metendo louco. Os caras que foi lá, falou isso aí? Falou outro. Cara, eu acordei faz uns 10 minutos, cara, eu não tô sabendo dessas coisas. Pois é, por isso que ele que me passou, então, ele que me passou ali, o Ruivinho ali, que eles estavam lá e não voltaram. Ele já tava aí, eu acho, acordado. Certo. Aí ele falou, vamos lá que tem que pegar uma encomenda lá na favela. Aí eu falei, ah, vamos lá, pô, acabei de acordar. Aí chega aqui, eu fico sabendo desses rolos todos e... Gente, na P1. Você que saiu? Foi. Aí passou. Conta pra mim quem tem filtrado lá. Por que vocês estão andando com o Core? Cara, não estamos andando com o Core. Ele falou que tá andando com o Core, velho. Falou que tá andando com o Core, não, que as fotos de vocês é Core. Pois é, olha os caras que você tá andando. Ó, o que eu tenho ciência é que esse mano da PRF aí, ele era da PRF, pediu pra sair pra ficar só gerenciando a empresa de advocacia. Isso que eu tenho informe aqui. O resto aí que eles estão falando de core, de não sei o que, tirar foto de vocês, não tô nem ligado nessa parada aí não. Como entendi. Eu disse, eu acordei faz pouco tempo. É, pois é, acordou faz pouco tempo e tudo mais. O cidadão lá falou que pique não aceita. Os três que estavam lá, mais dois. Falou que pra entrar tem que não. Falou que era uma aceita. Que era pique testemunho de Jeová, o Illuminati. Cara. Pois é, ué. Você tá tomando de morador aí. Então, por isso que eu tô falando, pra você sair vivo daqui, dá o papo, irmão. Que fita que é essa da Core? Que fita que é essa de tá tirando fotinho dos outros aí sem nem conhecer? Mano, já falei pra você o que eu sei, cara. De verdade. Você não sabe mais nada.
Não sei, então, cara. Então, pera aí. Não tava então, nem outro, sabendo dessa história, velho. O outro bocudinho ali. Que, o outro bocudinho já caiu certinho no túmulo ali. Ele pegou, falou que tem nego infiltrado ali e tava querendo 10 armas. Depois que ele pegou, falou que a gente tava segurando o nego de Cuba lá dentro. Ele segurando o nego de vocês em Cuba. Ele queria 10 armamentos aí, 10 fuzil. Então, pera aí. Então, só tem trouxa aqui. Só tem otário aqui. Inclusive eu. Pois você também sabendo, tá nessa fita aí? Tô dentro da empresa. Tá tomando de morador. Tá sabendo? Ah, eles estão em 4 e pra que pede 10 armamentos? Que empresa é essa aí de vocês, irmão? Vocês compram arma direta nessa porra? Solta o papo, irmão. Ah, eu não tenho mais o que falar, não. Eu falei tudo. De verdade mesmo. O cara da PRF lá, o finado, falou que vocês não estão em 4. Não, vocês estão bem mais. Entendeu? Vai, tudo associado, sócio. E detalhe, detalhe, o cara liga e fala que toma segurança dos coleguinhas ainda. Aí, ó. E quer que o cara liga e fala, não, faça a segurança dos meninos aí. Foi engraçado. Segurança é essa? Assim, o cara da Core, ele já sabe que o outro lá morreu, sabe? Não sei como, mas você pegou dos meus. Tinha alguém da Core lá? Vocês pegaram alguém da Core? Então, da PRF é o cara que saiu e tá só de advogado. Então, mas o diretor da Core, não sei lá que caralho que é na Core, tava ligando pra ele. Ligou pra ele bem na hora que ele tava lá com nós. Ligou pra ele, com um papinho amigável. Se eu não me engano, esse cara da Core, ele é advogado também. E ele deve estar na empresa. Como que chama? Eu não sei, cara. Poxa, mas eu não cuido dessa área, eu cuido do banco só. Você não tem contato de ninguém, você não tem nada. Quanto você paga pra ficar vivo? Vou subir pra slide. Eu não pago nada, não tem dinheiro aqui pra ele. Quer que eu refresse a memória pra você lembrar o nome do cara? Esses menor ralar aí. Ah, isso é de pessoa famosa, né? Fala mesmo, Bilgo ali, ó. Para aí, fala comigo, irmão. Passou de novo. Aí passou a viatura de novo, viado. Aí. A atividade tá passando viatura aí. Quem é o cara que queria invadir vai comigo lá? Tá aí dentro? Cuidado. Tá aqui, tá aqui. Nós foi lá, mano. Tem nada. Eles usam aquela porra de fachada lá. Tem nada naquela porra. Tem mais 4 lá na praia. Isso, tá agora. Lá do banco. Maravilha, lá. Meu sonho. Você tá realizando meu sonho. Nossa. Demorou, e como tá a situação? Eu entrei, foi sempre minha vontade de aplicar nesses caras quando demorou, eles estão passando. Demorou então, vambora. Valeu, Tica, foi com Deus. Valeu, tamo junto.